Podemos ir com a Ana? Então, imagem ao vivo, centro da cidade de Londrina, informação de um incêndio que está acontecendo na rua Maragogipe. Estão vendo a imagem aí? Ó? Essa imagem é ao vivo para você de casa. Você que está junto com o Buganza, vai acompanhando a informação de momento, o incêndio que acontece na área central da cidade de Londrina. A nossa equipe no local colhendo mais informações. A nossa equipe acompanhando o trabalho do Corpo de Bombeiros no combate a esse incêndio. A informação que a gente tem é que o fogo ainda está nesse cômodo que você vê à direita. À esquerda a gente vê que também está saindo fumaça, mas menos fumaça do que no cômodo à direita. Agora me chama a atenção porque é muita fumaça, hein? Muita fumaça ainda no momento. Apesar do trabalho do Corpo de Bombeiros já passar de alguns minutos, a gente vê ainda muita fumaça no local. Eu tenho condição com a Ana. Ana, contato ao vivo com mais informações. E o mais importante a gente saber agora, Ana, temos informações de vítimas no local. Como é que está o trabalho do Corpo de Bombeiros? Boa noite para você. Boa noite, Buganza, e boa noite para você que acompanha o nosso Cidade Alerta. Pois é, esse incêndio já está sendo combatido aqui pelo Corpo de Bombeiros há mais de uma hora, aqui na rua Maragogipe. Como a gente está vendo agora nas imagens ao vivo, muita fumaça saindo ainda ali do 13º andar, onde esse fogo começou. A informação que a gente tem é que um morador teria ligado um aquecedor elétrico, justamente por causa do frio. A gente sabe que hoje está um dia realmente, né, começando o inverno, temperaturas mais baixas, e esse morador teria ligado o aquecedor, e esse aquecedor teria sobrecarregado o sistema elétrico aqui desse prédio, que tem pelo menos 20 anos. Já não é um prédio tão novo, e aí acabou entrando em curto-circuito. A gente percebe que os bombeiros continuam trabalhando. O sargento acabou de vir falar comigo aqui, me informou que daqui a alguns minutos, a qualquer momento, deve chegar um novo caminhão dos bombeiros com mais água para ajudar a combater essas chamas. Nós sabemos, Buganza, que havia sim um morador, que teria sido justamente esse homem que acendeu esse aquecedor, que estava dentro ali do apartamento, mas ele teria sido retirado a tempo de não ser contaminado por essa fumaça, que é extremamente tóxica. A gente percebe agora, olha só, que os bombeiros estão ali trabalhando, se equipando com ali os EPIs, né, o oxigênio, justamente para subir novamente. A gente sabe, inclusive, que o Tenente Prado, que é o oficial do dia, está aqui também. A gente sabe que o oficial só vem em situações mais graves, situações mais sérias. E eles estão ali, olha só, o Fábio está mostrando para a gente agora nessas imagens ao vivo. Eles estão se equipando para subir novamente e tentar combater essas chamas. Essas chamas que, como eu te disse, a princípio estariam controladas, mas como a gente percebe, não. A fumaça ainda é muito grande, a gente percebe focos de chamas, a gente vê aqui de baixo que as chamas, elas estão altas ainda, e a gente percebe também que muitos moradores assustados acabaram saindo de dentro do edifício, inclusive, né, com cachorros, saíram correndo porque realmente são muito assustados. Eu estou aqui com um morador, o senhor Ednei, que estava chegando em casa e acabou vendo, se deparando com essa fumaça toda aqui. A esposa do senhor está lá dentro ainda, senhor Ednei? Tá lá em cima, tá lá, a gente mora no 7º andar e eu não posso guardar o carro na garagem, está proibido guardar o carro na garagem, ela mora no 7º andar, a gente mora no 7º andar. Uma situação que chega e assusta, né? O senhor estava trabalhando, de repente chega em casa e se depara com essa fumaça toda. Sim, estou assustado. Eu já pedi para ela descer do prédio. Falei, desce do prédio. Está pegando fogo lá no andar, lá, para descer. Pedi para ela descer. O senhor pediu para a esposa do senhor descer, então, justamente porque está com medo de... Sim, pedi para ela descer. Está ela e minha filha lá, pedi para ela descer. Sua filha está lá em cima também? Tá, minha mulher e minha filha. Ela mandou aí mensagem, falou que eu não ia poder guardar o carro na garagem porque o bombeiro estava aqui. E aí eu agora cheguei e deparo com isso aí, tá pegando fogo lá no andar 13º. Já mandei mensagem pelo WhatsApp, desce pra cá, não tem como ficar aí. Tô guardando ela descer, tô esperando. Tá ótimo, muito obrigada. A gente espera, é lógico, né, Buganza, que a família do senhor Ednei esteja bem, que outras famílias estejam bem também. Como eu te falei, o outro caminhão dos bombeiros está chegando a qualquer momento aqui. Eles isolaram a área justamente, né, para que não haja mais vítimas. E a qualquer nova informação, eu volto a te chamar.
Tá certo, combinado, Ana. Imagem para mim do local, a gente vai com a imagem desse incêndio. Eu volto com a Ana daqui a pouquinho. Quero saber, Ana, se esse prédio vai ser evacuado, como é que vai ser o trabalho do Corpo de Bombeiros aí. Você já pode ir buscando essas informações para a gente, se esse prédio vai ser completamente evacuado, a preocupação com outros apartamentos. Pegar a informação se tem alguém pro lado de cima desse apartamento, pelo amor de Deus, tomara que não. Né? E a gente aguarda a chegada do outro caminhão do Corpo de Bombeiros. E a gente sabe que o caminhão dos bombeiros que está no local não é aquele que tem o guindaste, né? Eu não sei se é esse caso, é óbvio que os bombeiros que vão fazer essa análise, mas tem um caminhão especializado aqui em Londrina, nesses incêndios mais altos, que tem aquele guindaste, que vai até uma altura de mais de 30 metros, que poderia ser usado nesse caso. Não sei se é exatamente apropriado para esse incêndio, mas com certeza o trabalho do Corpo de Bombeiros para conseguir apagar esse fogo na região central da cidade de Londrina. E daqui a pouco eu vou com mais informações lá no local. A gente vê que começa a chover, né? Inclusive, nesse momento, dificultando o trabalho da nossa equipe. Já a gente volta para lá com mais informações. Agora 18h10. E para você que fica comigo, mais informações sobre o incêndio que atingiu um apartamento no 13º andar de um prédio na rua Maragogipe. Imagem para mim, ao vivo do local, pode encher tela. Olha só, para você que está junto comigo no Cidade Alerta, para você que ligou a TV agora, dois caminhões do Corpo de Bombeiros trabalhando em um incêndio que acontece na área central de Londrina. Um apartamento que fica no 13º andar. A informação que a gente tem é que ainda tem fogo no local, muita fumaça. Há poucos instantes acompanhamos o trabalho do Corpo de Bombeiros na parte de baixo, já colocando aquele equipamento de oxigênio para conseguir entrar nesse apartamento. Agora você acompanha o seguinte. De um lado, a imagem recuperada, onde a gente vê muita fumaça. A gente coloca para vocês terem uma noção, porque estava claro, ainda dava para ver, óbvio que agora com a câmera sem iluminação, como está escuro, não dá para ver tanto como é que está lá em cima, se tem muita fumaça ainda. Mas eu tenho no local, Ana Contato, é claro, com mais informações sobre esse caso. Ana, quero saber o seguinte, a gente tem informações já se esse prédio foi evacuado, se temos feridos no local, como é que está o trabalho do Corpo de Bombeiros aí nesse prédio? Buganza, como a gente vê agora nas imagens do Fábio Lainete, mais um caminhão do Corpo de Bombeiros chegou até o local para ajudar no combate. Isso porque provavelmente esse primeiro caminhão que estava aqui já deve ter sido completamente utilizado, né, a capacidade dele. A gente sabe que cada caminhão desse tem cerca de 5 mil litros de água normalmente, então provavelmente foi tudo utilizado aqui nesse primeiro combate. A gente percebe, olha só, o sargento está aqui embaixo dando apoio, eles estão separados em duas equipes, uma equipe aqui embaixo dando apoio, dando todo o suporte, e outra segue lá em cima nesse apartamento. Como você mesmo falou, está bastante escuro, então é difícil de ver pelas imagens da câmera, é lógico, né? A nossa iluminação não chega até o 13º andar, mas nós que estamos aqui vendo ao vivo, percebemos que ainda há, sim, muita fumaça. Olha só, aí a área continua isolada, como a gente pode perceber agora nas imagens. Para quem ainda não conseguiu identificar, a gente está aqui na rua Maragogipe, aqui embaixo, ó. Fica a Avenida Leste-Oeste, então uma área bastante residencial, com prédios, inclusive os moradores estão todos aqui do lado de fora, né? Tá bastante frio já, a gente percebe que tá ventando bastante. O prédio não foi 100% evacuado, ainda tem gente lá em cima, mas a orientação dos bombeiros é para que as pessoas saiam. E a gente percebe, se o Fábio puder dar um giro aqui para mostrar, olha só, o pessoal tá todo aqui fora, né? Dos dois lados da calçada tem gente preocupada, gente apreensiva. As pessoas saíram com a roupa do corpo, né? Lógico, numa situação dessa de incêndio, a gente sabe como é perigoso, né, Buganza, a gente ficar, né, dentro do edifício. Inclusive, uma orientação que os bombeiros dão para a gente sempre é para que as pessoas usem a escada de forma correta. Isso porque, no momento de desespero, as pessoas usam a escada de incêndio e deixam aquela porta corta-fogo aberta. E quando você faz isso, você acaba contaminando toda a escada. Então, quem desce depois pode ser intoxicado pela fumaça. Então, é importante que a gente dê essa orientação para que a pessoa desça e já feche a porta atrás de si, justamente para não contaminar a escada. Então, os moradores, olha só, desceram, estão todos aqui, né, falando ao celular, comunicando parentes, amigos, outros moradores que estão chegando. A gente ainda não tem informações a respeito de quem seria
esse morador que estava lá nesse apartamento. O que a gente sabe é que seria um senhor que estaria sozinho e que teria ligado o aquecedor e acabou dando esse curto-circuito. Então essas são as informações que a gente tem até o momento. Confirmei ali com o sargento. Por enquanto, não há informação de vítimas, mas eles seguem trabalhando lá em cima. Então, como eu te falei, Buganza, qualquer nova informação, eu volto aqui, te chamo e eu te trago mais detalhes. Tá certo, 18h27, imagens para você de um incêndio em um apartamento na área central de Londrina. A Ana trouxe a informação de que o motivo desse incêndio teria sido um aquecedor. O morador do local teria ligado para se aquecer, é claro, mas esse aparelho acabou dando um curto-circuito e por isso provocou esse incêndio. Os bombeiros já estão no local há mais de uma hora tentando combater esse fogo. Já a gente viu nas imagens que os moradores já foram orientados a deixar esse prédio. Essas imagens que vocês estão vendo são imagens recuperadas, imagens que mostram o início desse incêndio, mas como foi o dia foi anoitecendo, a imagem era essa. É que se a gente vai para o local agora não dá para ver porque é muito alto e está escuro, é óbvio. Mas ainda muito fogo no local, dois caminhões trabalhando, pode voltar para mim. Seat chegando no local, Seat no local, pode voltar ao vivo. Seat chegando no local, vamos lá com imagem ao vivo com a Ana, contato com informações. Será que temos vítimas? Olha só, lá atrás, ó. Seat chegando no local. Eu sei que a Ana está no isolamento do outro lado, né, Ana? Ainda você não tem informação se tem vítima, porque você está do outro lado, mas estou vendo imagem no local do Seat, Ana. Exatamente, Buganza. Chamei você aqui rapidamente, olha só. A gente percebe que uma viatura do Seat acabou de chegar, olha só, tem uma moradora saindo ali com a mão no rosto, provavelmente ela foi intoxicada com a fumaça, olha só, é o que dá impressão na gente. A gente vê que tem uma mulher, o outro menino, que provavelmente é filho, olha só, eles estão entrando na ambulância nesse exato momento, socorrista do Seat já saiu ali com o seu kit de salvamento. Então, muito provavelmente a gente tem vítima sim, mas como você mesmo falou, nós seguimos aqui na área de isolamento, né? Nós não podemos ultrapassar aqui até mesmo pela nossa segurança. Mas nós estamos vendo, olha só, essa senhora não entrou na ambulância e o menino entrou. Então pode ser que a vítima seja o garoto mais jovem. Olha só, eles estão ali dentro da ambulância agora, provavelmente vão receber um primeiro atendimento. Então, mas como saíram andando, a princípio não deve ser grave, mas não sabemos se há outras vítimas lá dentro. Então, vou continuar monitorando a situação aqui e volto a te chamar, Buganza. Tá certo, 18h29, Ana, a gente segue acompanhando, pode segurar a imagem ao vivo para mim do local, ó, o trabalho do Corpo de Bombeiros, Seat no local, para você que está chegando agora no Cidade Alerta, incêndio na região central de Londrina em um apartamento, 13º andar. E a gente vê o trabalho de um lado aí do Corpo de Bombeiros ao vivo, do outro lado a imagem resgatada do momento que esse incêndio começou. Já eu volto para o local com mais informações. A Ana fica à vontade. Ana, você está no local, você pode chamar a qualquer momento, eu volto com você trazendo mais informações. Se conseguir algum morador para conversar, pode ficar à vontade para tentar trazer algum morador, de repente relatando o que viu quando desceu desse prédio. Quero mais informações para a gente saber como é que está a situação de momento lá dentro e daqui a pouquinho eu volto com você com mais informações. Imagem do centro da cidade de Londrina, a gente está acompanhando o incêndio que acontece nesse momento em um prédio na área central, rua Maragogipe, próximo ali a Leste-Oeste, lá embaixo a Leste-Oeste, estão vendo? Final da imagem é a Leste-Oeste, dois caminhões e o Corpo de Bombeiros no local para controlar um incêndio. Para você que está chegando agora no Cidade Alerta, um incêndio que começou por um aquecedor em um dos apartamentos, muita fumaça no local. Os bombeiros começaram a evacuar esse prédio, os moradores estão todos na parte de baixo. Já eu vou com a Ana contato, que ela está com uma moradora para trazer mais informações para a gente. Antes, eu tenho um recado importante para você de casa. Vou voltar para o incêndio? Imagem ao vivo para mim do local, mais uma vez, incêndio. O programa tem que ser de lá porque a imagem é urgente. Imagem urgente. Incêndio no local, vocês estão vendo a imagem recuperada nesse momento, olha só, a fumaça saindo de um apartamento do 13º andar. Buganza, me localiza, acabei de ligar a TV agora no Cidade Alerta, região central da cidade de Londrina, próximo da Leste-Oeste, um incêndio que começou por volta das 5h30, os bombeiros ainda estão no local, combatendo esse fogo, muita fumaça ainda, prédio evacuado. Eu tenho imagem da Ana no local? Temos imagem com a Ana? Vamos com a Ana, então. Imagem com a Ana, contato no local com mais informações. Quero saber informações de momento, Ana. Você tem alguma moradora com você? É com mais informações? Vai daí, fica à vontade. Pois é, Buganza.
Um segundinho antes de você me chamar, eu estava aqui olhando para cima também, porque eu vi que os moradores estavam todos olhando para lá. O sargento veio aqui, deu uma olhada também, só que agora já está bastante escuro, então é difícil até para a gente identificar aqui como é que tá, mas a gente percebe que diminuiu já bastante a fumaça. A ambulância do SEAT saiu, muito provavelmente levou uma dessas vítimas então até uma unidade hospitalar. E eu tô aqui com uma moradora, ó, a Daniela. Eu vou até chegar a ela, que ela tá tão nervosa, Bugans, que ela não tá nem conseguindo falar direito. Ela tava me contando que tava em casa até agorinha pouco, ela não tava sabendo desse incêndio, e ela mora no 16º andar, bem em cima de onde está sendo o incêndio. Daniela, tá até difícil de falar, de tão nervosa que você ficou, né? É, eu fiquei apavorada agora que está passando um pouco, né? Porque como está friozinho, a gente com tudo fechado, e acabou sabendo pela família, né? Que ligando desesperado e... O pessoal começou a ver pela TV Buganza, olha só, ela estava me contando que o pessoal ligou na RIC, viu que estava tendo esse incêndio, a família dela, e aí começou a ligar para ela, falar, escuta, é o teu prédio que está pegando fogo e você não estava nem sabendo. É, eu não estava sabendo, mas daí, segundo o pessoal, era para não avisar mesmo, para não causar pânico, né, então, e aí já estava meio controlado, eu acho que já estão controlando. Pois é. Foi um aquecedor, alguma coisa assim, né? Que... É, as informações que chegaram pra gente é de que teria havido um superaquecimento justamente no aquecedor. Agora, a Daniela estava me falando aqui, Buganza, justamente aquilo que a gente falava na nossa outra entrada. Quando você foi descer pela escada, ela estava toda cheia de fumaça. Aí eu me apavorei, porque quando eu fui para descer pela escada, a escada estava com bastante fumaça, né? Porque é 3 apartamentos abaixo. Então, eu não sabia se o fogo já estava ali. E aí você acabou se arriscando e foi pelo elevador mesmo? Não, na verdade o porteiro ligou e falou que poderia, que o bombeiro liberou para descer pelo elevador, né? Aí a gente desceu pelo elevador mesmo. Mas não, eu ia arriscar a escada, né? Que é o correto. Peguei uma toalha molhada. Pegou uma toalha molhada, colocou no rosto? Eu e minha irmã. A gente pegou uma toalha molhada e ia pela escada, né? Mas eles interfonaram depois também. A gente interfonou de novo e ele falou que podia descer. Imagina o desespero, né, Buganza? Eu tô vendo aqui que a Daniela tá até com lágrimas nos olhos, porque o nervosismo de passar por uma situação dessa é muito grande, né? É complicado, né? Porque a gente não sabe se o grau que tá, né? Não sabe nada que apartamento que tá, só a família mesmo desesperada ligando. Nessas horas, passa o quê pela cabeça? Ah, não passa nada, na verdade, só o desespero mesmo. Querer sair do apartamento o mais rápido possível, né? Sair, né? E com medo de alguém ter se machucado também. Se vai pegar em tudo, né? A gente não sabe como que é, né? Realmente, né, Buganza? É uma situação difícil que ninguém tá preparado, né? Tá em casa, de repente, recebe a notícia de que o prédio tá pegando fogo, né? Com certeza, Ana. Imagens do local ao vivo para a gente, o trabalho do Corpo de Bombeiros. A gente vê 2 caminhões ainda no local fazendo esse trabalho. Olha só. Local isolado, informação de momento, incêndio sendo controlado pelo Corpo de Bombeiros, mas os moradores ainda do lado de fora. Para você que está comigo acompanhando o Cidade Alerta, cobertura é no local ao vivo de um incêndio no 13º andar em um apartamento na rua Maragogipe. Os moradores ainda estão na parte de baixo, o prédio sendo isolado ali no local. O trabalho do Corpo de Bombeiros que acontece já há mais de uma hora. E daqui a pouquinho eu volto com a Ana Contato no local para saber se esse incêndio já foi controlado, como é que está a situação de momento. Ana Contato pedindo passagem junto comigo. Voltamos ao incêndio na área central da cidade de Londrina. Imagem na tela para você de casa, imagem ao vivo. 2 caminhões no local ainda trabalhando. Para você que chega junto comigo agora no Cidade Alerta, a gente vai junto até 7h20 da noite. Buganza, o que está acontecendo que vocês estão mostrando aí? Incêndio em um prédio que fica na área central da cidade, lá embaixo, Avenida Leste-Oeste. Essa rua é a Maragogipe. A Ana Contato está ao vivo no local para trazer mais informações para a gente. Um incêndio que a gente está acompanhando desde o início do programa. E muito trabalho para o Corpo de Bombeiros, né, Ana? Porque os caminhões permanecem aí no local. Atualiza a situação para a gente. Muito trabalho para os corpos de bombeiros, sim, viu, Buganza? Eu consegui algumas informações com exclusividade aqui para quem assiste ao nosso Cidade Alerta. E é o seguinte, os bombeiros trabalham agora para fazer o rescaldo desse incêndio, ou seja, ele já foi controlado,
Agora eles estão apenas terminando de tirar a fumaça de lá de dentro. E aquela ambulância que a gente acabou de ver ali, do SIAT, ela veio, não foi para atender nenhuma vítima, felizmente. Foi para trazer mais equipamentos para os bombeiros que já estão trabalhando aqui. Eles vieram trazer mais oxigênio, a gente sabe que eles precisam usar aqueles balões de oxigênio lá em cima para combater as chamas. Eles já estavam ficando sem oxigênio, então essa viatura veio tanto para trazer mais equipamentos quanto para trazer pessoal. O pessoal que está entrando agora no turno das 7 veio também para revezar com quem está lá em cima. Felizmente, aquele menino que a gente viu entrando na ambulância respirou um pouco de fumaça, mas não foi nada grave, foi liberado aqui no local mesmo. Então, 100 vítimas nesse incêndio aqui da rua Maragogipe, região central de Londrina, 13º andar. Bombeiros agora apenas fazendo o rescaldo, Buganza. Tá certo, a gente segue com imagens do local. Dá imagem para mim ao vivo lá, imagem do local da movimentação. Pode deixar imagem do Lainete, né, que tá com a Ana. Imagem ao vivo do local, olha só o momento ali do trabalho do Corpo de Bombeiros. Ana, os moradores continuam do lado de fora acompanhando esse trabalho. Imagino que está todo mundo apavorado, não sabe se, de repente, esse incêndio está danificando a estrutura do prédio, o quanto destruiu, onde atingiu nesse andar. Os moradores seguem aí embaixo, apavorados com a situação, né? 19:11. É exatamente isso que os moradores falavam comigo aqui enquanto a gente esperava para entrar ao vivo e conversar com você. Olha só, tá ventando muito aqui, viu, Buganza? Ó, a fita de isolamento tá até invadindo a nossa imagem. Eu vou segurar ela mais para baixo aqui. O pessoal tá todo aqui embaixo, tá frio, tá ventando bastante, tá todo mundo aqui sem saber se vai poder entrar no prédio ainda hoje, se vai ter que arrumar outro lugar para dormir. A gente sabe que a escada foi toda contaminada com a fumaça. A gente não sabe realmente a condição da estrutura do prédio. Não é um prédio exatamente muito novo. Um outro morador me falava que a instalação elétrica parece que já deu problema em outras situações. Então o pessoal realmente está muito apreensivo, né? Sem saber se vai poder entrar no prédio, se a estrutura foi comprometida. Daqui a pouquinho, assim que o tenente Prado, que está lá em cima, que responde aqui por essa operação hoje, puder descer e dar mais informações, eu vou conversar com ele e trago tudo no balanço geral de amanhã. Mas daqui a pouquinho eu volto com você ainda. Segura aí. Informação, a Ana tem prioridade. Quiser me chamar, pode me chamar. 19:12. Só a gente está ao vivo lá do local, com a equipe trazendo informação para você, acompanhando o Cidade Alerta. A gente quer informação ainda, dá tempo? Que hora agora? 19:12. A gente vai junto 19:20. 19:19 a gente consegue estar ao vivo ainda trazendo informação para quem está em casa, todo mundo querendo saber como é que está a situação desse prédio. E imagem ao vivo para você de casa, os bombeiros seguem no local fazendo combate a um incêndio ao apartamento que fica no 13º andar desse prédio, que fica na rua Maragogipe, área central da cidade de Londrina. A gente vê também uma ambulância no fundo, dois caminhões do Corpo de Bombeiros. A gente acompanha esse trabalho desde as 5:30 mais ou menos, mas quase chegando a 2 horas de trabalho do Corpo de Bombeiros. Então imagino que, infelizmente, a gente tem um incêndio de grandes proporções dentro desse apartamento. Todos os detalhes sobre esse caso, sobre esse incêndio, vocês acompanham amanhã, 10 para o meio-dia, com o Juliano Marcos, no Balanço Geral. Cobertura completa para você.